a fechar, André Mota, a convite do Clube de Criatividade de Portugal, traz-nos End Marmite Neglect, uma campanha que pretende chamar a atenção para um produto habitualmente negligenciado, recorrendo ao humor. It's an early start for the rescue team as they visit a house in West London. Neighbours reckon they're a little bit testy. We've had a couple of reports of neglect at this address. What we're going to do is have a little look around your cupboards. This is a bit of an oh, stuck right at the back. É uma ideia que, embora pareça um bocadinho louco ao início, ele tem um racional muito forte. Primeiro, vem resolver um problema de negócio. A Marmite é um produto que não vai ao frigorífico e, por isso, as pessoas acabam por esquecer dele dentro do armário. E é este o problema que a campanha tenta solucionar. E como é que o faz? Através de uma paródia àquelas brigadas de socorro animal, onde, neste caso, o animal não é um animal, é a Marmite. E porquê que eu acho que esta ideia funciona bastante bem? Porque é uma ideia fresca, nova, emocional, demonstra que a única emoção que podemos ter não é só a tristeza, também é o humor. E, por outro lado, é uma campanha que demonstra que é possível ganhar awareness sendo consistente com o posicionamento da marca. Não é preciso estarmos sempre a mudar, podemos ser consistentes. Por exemplo, a Marmite tem a mesma assinatura desde 96. Por fim, é uma campanha que também funcionou. No trimestre em que foi lançada, resultou normalmente de vendas de 14% para a marca, que eu acho que é excelente. A meu ver, uma campanha que tem um bocadinho de tudo aquilo que me inspira e que procuro levar aos nossos clientes. Really love this one. Yeah. Where a proud family welcomes their new addition. Josh. Love it, hate it, just don't forget it.